onde eu tô. Eu tô aqui com eles, hein, ó. Lugar legal. É, Miúcho, fala alguma coisa lá pro pessoal. Manda um abraço. Um abraço aí, pessoal. É, tia, manda um abraço também. Sou tia do Tadeu, um abraço pra todo mundo, viu? É pro pessoal lá do Japão, a Celina manda um abraço. Ah, é? O Miúcho falou, ah, manda um abraço pro pessoal. Ai, abração, beijão, Celina. Abração, beijão. O que você vai falar pro pessoal? Oi! Tudo bem, Mario? Japão. Tudo jóia. O Milton, a Celi. O Milton, Celi, um abraço para vocês, viu? Eu espero um dia, o Mauro também, espero que vocês um dia venham aqui visitar a gente, viu? Aí. E você, Márcio, você tá gostando daí agora? Que bom, viu? Desejo boa sorte. Ih, ó, vocês estão vendo que a Aya voltou. Ela voltou normal. Só porque... É só porque eu vim aqui, ó. Um beijo para vocês, o tio também, viu, tio? Tô esperando a visita do tio aqui também, viu? É só porque eu vim aqui, olha, na casa dela, já tá assim, ó, toda assanhadinha. Você viu? Agora que eu recebi a visita do Lúcio, do Tadeu, o primo querido, que faz quase mais de 10 anos que a gente não via ele. É verdade. Eu acho que eu até melhorei o meu astral, viu? Ih, acho que voltou 1000% de volta. Ô, Mayumi, que pena que não deu pra você vir e ter essas filhas, né? Mas fala aí, Aya, eu tô me comportando bem, né? Você tá se comportando. Você fala, vai falar bem tá. Pra minha esposa, eu, né? Ô, Mayumi, não precisa se preocupar, não, que o seu esposo tá se comportando muito bem, viu? Tá bom, vai, tá bom. Oi, chega. Oi, chega, Yami, chega. Senão ela vai desconfiar, Yami. Chega, tá bom. Ó, manda um abraço pra todo mundo beijo aí. Beijo pra vocês, viu? Fiquem com Deus e apareça quando vocês puderem, tá bom? Saudade de vocês. Beijo.